Que tem hoje? O bolinho surpresa da Magá. Nossa, de queimado. Foi. Queimou a carne? Não, foi só o fundo. Ah, tu falou que era carne assada? Ah. Carne assada. Ah, achei que era carne assada. Gente, hoje... Lembrava disso? Eu achei que como você ia ser uma nossa, não ia poder ir. Lembrava. Ela vai ficar toda feliz que você vai. Ela não sabe, é surpresa, né? Ah, ela não sabe ainda. Não, ela não sabe, é surpresa. Ela acha que a filha dela até esqueceu o aniversário dela durante a semana. O aniversário dela foi no dia que você fez sua tatuagem. Eu só dei parabéns pra ela depois. Ah, pô, tia. Eu e Manuela hoje passamos uma noite lá no terraço. Nossa, acordei agora há pouco. Acordaram a gente com panelas. Vai tomar banho hoje, Kiko? Vai, depois do amor. Deixa eu te mostrar. Vem cá, Kiko. Kiko, vem cá. Kiko. Kiko. Que Zacarias, garota? Zé Carioca. Zé Carioca. Caraca, a Paula confundiu Zé Carioca. Ela confundiu esse personagem, Zé Carioca, com Zacarias. Ô, Didi! É a mesma coisa, gente. Calma, filha, é só novo brinquedo. Aí, é o novo brinquedo do Kiko. Não é, filha? Ai, tô com calor. Não vim de calça, velho. Setentista! Não vim de calça, não vim de roupa de sair, tá ligado? Ó, enquanto eu tava lá no último soninho, eu já fui na feira com a minha mãe, comprei queijo. Comprou aquele queijo bom? Comprei. Que a gente se amarra? Minha tatuagem tá toda descascando, ó. Tá cicatrizando, né? Ela vai soltando casquinha e ele tá dono ali do bagulho. Ai, estou com muita fome. Hoje é um dia que eu acordei. Já vou embora. Só porque eu fritei nugget aí? Nossa. Não tem problema não, fica gostoso. Ai, gente. Aí passamos a noite no terraço aí, Manuela. Provavelmente quando você estiver vendo esse vídeo aqui, o vídeo da gente passando a noite no terraço já vai estar no canal dela. Porque eu vou subir e vou editar ele daqui a pouco. Então vai lá assistir se você não assistiu ainda. Já tá lá! Certo? Meu cabelo, gente, que loucura. Fala, galera, eu tô aqui no shopping Barra Square. E a gente veio trazer a Manuela pra uma matinê aqui, pra uma baladinha. E tá acontecendo aqui, ó, eu tô aqui na frente. Só pode entrar as crianças, né? É até 17 anos a baladinha. Então eu e o Fernando viemos trazer ela. E a gente tá aqui do lado de fora esperando. O Fernando ali mexendo no celular. Já comemos uma pizza e tal. E tá rolando lá a balada. A gente trouxe ela aqui, era umas 6 e pouca. É, vai dar 8 horas daqui a pouco. É uma baladinha que ela divulgou que ela ia, ela divulgou no Instagram dela e tudo mais. Tem umas atrizes aqui de Chiquititas. A sobrinha da Xuxa, se eu não me engano, tá aqui também. Tem algumas celebridades mirins aqui também. Tem youtubers. Aí tá rolando aqui, cara. É tipo dentro de uma loja do shopping, tá ligado? Aí a gente tá aqui esperando. E o Fernando tá me enrolando aqui, já comeu um pizza, tamo de boa aqui, esperando o Manu sair. O Manu fez live no Instagram, postou vários stories já. A gente só veio pra trazer ela mesmo, a gente sabia que não ia poder entrar, porque é só pras crianças mesmo, entendeu? É, a baladinha tinha, não sei das quantas, sei lá. Sei que a Manu postou uma foto de divulgação que ia estar aqui. Ela divulgou que ia estar aqui. É isso, cara. Domingão finalizando. Daqui a pouco eu vou pra casa. Tô cheio, comi pizza pra caramba. E daqui a pouco eu vou pra casa, gente. Tô meio com sono. Dormi mal essa noite, porque a gente passou a noite no terraço. Aí tô meio cansado, tá ligado? Daqui a pouco a gente vai embora. Só quis pegar aqui pra registrar isso aqui mesmo. Fechou? Daqui a meio segundo a gente se fala, então. Olha se eu mereço isso. Vou andar seu com o Kiko. Igual um bebezinho, gente. Ele tá paradinho no colo do Luan. Cochilando. Eu acho que... Vai não. Ai, ele tá fofinho. Olha, cochilando, ó. Você para, amor.
Isso não. De ficar ninando Eu levantei do sofá, porque antes de sair de casa lá pro shopping, eu deixei um vídeo pré-editando, né? Aí eu voltei, só que já tá muito tarde pra postar hoje o vídeo. Aí eu fui lá em cima de ligar o PC, só que antes de eu sair daqui, aí eu levantei do sofá, falei, Ninho, fica aí enquanto o papai só vai lá em cara, cima. para de andar. Falei, Ninho, fica aí que o papai só vai lá em cima de ligar o PC. Aí ele ficou pulando pedindo colo. Aí eu peguei, botei ele no colo, fui lá em cima, desliguei o PC, voltei com ele assim e ainda tá aqui. Eita, muito fofo. Ó. Gente, esse cachorro não é desse mundo. Cara, ele é muito fofo, gente. Ele pode ser rabugento, pode morder até os donos, mas ó, ele sabe também ser fofo, ó. Gente, quem tem um ao fofo assim? Olha Ninguém. isso. Eu tenho, só Olha a eu. posição, velho. A Luan tá treinando, ninando ele como se fosse filhinho. É, filho, que tu vai ter que ninar muito teu filho. Pois é. Ô, Sinaína. Menina que colico. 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 Ô, Não, Siliana. assim não, Menina que para. Não faz com ele, colana. não. Vamos trocar o lado? Já não tá gostando. Não quero mexer nessa pose. As patinhas. Ô, Sineína, Aqui. menina É que patinha assim, gente. Ai, gente, é muita é, gente, fofura. domingão acabando. Eita, o pessoal tá filmando aqui até agora. Domingão acabou, cheguei lá do shopping, da baladinha. Só que eu nem fui, gente, eu nem entrei na baladinha. Eu fui só pra levar a Manu. Só comeu, né? Pra dizer a verdade. Só fui lá e comi uma tremenda pizza com o Fernando. Tá gostosa? Delícia, tô cheio até agora. Filho, vem cá, vem. Você tá dono da sua ração, filho? Vem. Gente, como esse cachorro é maluco. Filho, você tá desconfiado da sua ração? Só porque eu botei sua ração aí, é. Para com isso, meu filho. Filho. Gente, esse cachorro tem sérios problemas psicológicos. Eu não sei mais o que eu faço. Gerard, eu vou te botar na creche, hein, Gerard, vem pra cá, Gerard, não faça isso comigo, Gerard. É sério que tu vai ficar dono da ração mesmo, mano? As pessoas já não aguentam mais comentar que eu preciso te levar pro hospício, cara. Você ficar dono de uma coisa, uma vez ou outra, beleza, mas de tudo, cara, tudo que tá no chão você fica dono. Olha isso, ó. Olha minha mão onde tá, ó. Cansei de você, cara. Cansei de você, velho. Olha lá, tá dono da ração dele. Como eu falei pra vocês, vocês viram aí na trollagem do rato. Pra quem não viu, o link tá aqui na descrição e nos cards. Agora eu tô botando a ração dele aqui dentro de casa, porque eu tô com medo de rato estar bagunçando a ração dele de madrugada. E agora eu vou. E agora eu botei a ração dele aqui, ele tá dono. Fazer o quê? Vem cá, Miguel. Miguel, vem cá. Vem cá, Miguel. Então é isso, gente. Chegando ao fim de mais um vídeo aqui. Um videozinho curto de 10 minutos. Mas a notícia é que amanhã já tem mais um vídeo novo, beleza? Postei esse vídeo curto aqui. Mas amanhã já tem outro vídeo novo.
fiquem tranquilos, certo? Se é a primeira vez que você está passando aqui no canal, se inscreve para receber os próximos e ativa a notificação clicando no sininho. Aí você clica no sininho do seu celular e marca a opção receber notificações desse canal. Enfim, todo mundo já sabe isso, mas é só para lembrar vocês, para vocês não esquecerem de fazer isso, para o YouTube mandar os vídeos realmente para o seu celular, para sua conta do YouTube, beleza? Se inscreve no canal, é muito importante, é só clicar no botão vermelho, inscrever-se, vamos chegar a 300 mil inscritos, vamos? Ajuda a gente, pega o celular do seu amigo, se inscreve pelo celular do seu amigo, mostra o canal para uma amiga sua, para os seus pais, para algum primo seu, sei lá, para alguém, mostra o canal para alguém, vamos crescer esse canal junto, vamos crescer, o canal tá crescendo, vamos crescer junto com a gente, certo? Um beijo a todos. Aqui tá os últimos vídeos do canal aparecendo na tela. Se você não assistiu, é só você clicar aqui com o dedo ou com o mouse, se você tiver no computador. Um beijo e valeu!